Gabs, tudo bem? Hoje não vai ter cover, exatamente o que vai ser o vídeo de hoje eu não sei. Eu tive essa ideia vendo o canal do Maurício Alabama e resolvi repetir. E vai ser mais ou menos fazendo idiotices com o Felipitius. E eu espero muito que você goste e reza pra eu não tomar espetada. Tomar espetada. Valeu, vamos pro cover. Cover, é nóis. Então, vamos começar. É, já peguei meu óculos, tá? Porque precisa de óculos. É, eu fiquei em dúvida se eu pegava uma, tipo, uma blusa assim pra proteger os braços, mas nós a raiz, nós vamos fazer sem a blusa pra tomar no braço. Então, óculos de proteção. Esse óculos é meio estranho, parece que ele tem grau. Eu coloco ele, fica até meio estiloso, né? Eu tô em dúvida se eu começo pela lá, porque eu já estourei a mid, tanto que essa corda tá zoada. Só que você tá mostrando, ela tá laranja. Não sei se a câmera vai pegar, mas ela tá laranja. Eu não sei se eu começo pela lá ou pela mi, mizinha, né? Acho que eu vou começar pela sol, só pra você ter uma noção de como tá afinado, olha isso, ó. Não sei se a câmera vai pegar, mas pelo amor de Deus. Você começa já a sentir a tensão no braço, assim. Nossa, que aflição que dá, velho. Nossa senhora. Cara, ela tá muito dura. Ai, caramba, que medo. Caraca, a corda é resistente, hein? Nossa senhora. Que agonia. Ó, já chegou a mijar, ó. Caraca, de sol. Dó, ré, mi, fá, sol. Lá, si, dó, ré. Mi, caraca. Eu... Nossa, como é que ele estourou? Nossa senhora. Foi bom, essa eu gostei. Cara, eu tô pensando, será que vai dar pra estourar a lá, véi? Porque a lá, se a sol foi esse naipe, assim... Cara, eu juro por Deus, eu não sei o que, que vai acontecer, qual que serão os próximos. Sendo bem sincero. Olha aqui, tá até travou aqui, velho. Ó. Primeiro, vai, vamos pela si. A si eu acho que vai estourar rápido, ela tá literalmente marrom. Cara, como é que não estoura? Ai, tomei na perna, sabia. Ai! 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 Nossa, doeu. Cara, eu vou ter que colocar moletom, velho. Não vai dar. Vou ter que colocar moletom e calça, alguma coisa pra proteger. Senão eu vou tomar espetada, vai doer. Nossa, pera aí, já vou. É, voltei, mas agora eu voltei mais equipado, né? Eu achava que não ia precisar, mas nossa, doeu, hein, velho. Nossa senhora, vou até colocar um pouquinho aqui, do jeito que eu sou azarado. Vai bater na minha cara. Ai, mizinha, agora. A mizinha acho que vai estourar fácil. Nossa senhora, tomara que não estoure. Não vai estourar, não é possível estourar em algo. Tem, sei lá, 10% do meu corpo tá a moça. Ai, estourou. Estourou sem eu tocar, você viu, né? Aqui, ó. Ai, caramba, que agonia. Tá sendo legal gravar esse vídeo. Ó. Ai, a vizinha. Agora que o couro vai comer. Porque o que não sobra é uma ré e uma lá. Véi, eu vou morrer. Eu vou morrer. Nossa, ainda bem que eu tô com óculos de proteção. Se eu fosse óculos, eu ia ficar cego hoje, velho. Ai, eu começo pela ré, eu acho. Tomara que estoure rápido, por favor. Eu não consigo dar bem, velho. Eu quero duro pra dar bem. Ai, que agonia. Ah, estourou. Ah, você viu, bateu na minha perna, né, mãe? Eu tava com a calça. Eu tava com a calça aqui de proteção. E eu não morri. Cara, velho, o que que tá sendo esse vídeo? A que ponto eu cheguei pra gravar as coisas no YouTube? Cara, ó, a ré. Tomara que a lá seja rápido. Não dou, né? Olha isso. Nossa, tá fazendo muito calor aqui. Jesus, amor. Ó, lá. Ai, meu Deus. Tá duro já. Você gira a tarraxa, ela tá dura. Nossa, se não for agora, a tarraxa tá muito dura. Eu já tô fazendo muito... Ai, eita, nóis. Estourou aqui, olha isso, velho. Meu Deus do céu, o que que foi isso? Nossa, eu tô com... Ah, não, não estourou.
Ah, não, estourou sim aqui, ó. Eita, não. Cara, eu acho que foi isso. Foi um vídeo legal. É, foi bem aleatório, mas eu acho que vocês devem ter curtindo, tomando porrada. Doeu pra caramba, deve estar vermelho. É, mas eu acho que foi isso. E aí, gostou? Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever, comentar e compartilhar. Meu Instagram vai estar aparecendo na tela e obrigado pela sua audiência. Valeu, é nóis!